A cada agora passa pela úvula, de dentro para fora, uma cápsula sonora. A cada agora passa pela úvula, de dentro para fora, uma cápsula sonora. A cada agora passa pela úvula, de dentro para fora, uma cápsula sonora. A cada agora passa pela úvula, de dentro para fora, uma cápsula sonora. Agora